Quilo, né? Vai levar o ovo de codorna? Pegou tomate? Hoje já é um outro dia e eu fui agora editar o vídeo e perdi o vídeo. Ainda bem que o José conseguiu recuperar os vídeos de dentro do mercado. Aí vocês puderam acompanhar aí. Aí tudo que eu tinha gravado sobre o que eu tinha comprado, perdeu. Então eu vou mostrar, mas eu tenho aqui quanto eu gastei. Vou mostrar pra vocês, né? E aí vocês vão ver quanto que eu gastei. 204,33. Mas eu não sei se vocês vão conseguir ver o que que eu comprei. Mas eu não comprei muitas coisas, não. Eu comprei ovos, limão, linguiça, hambúrguer, steak, macarrão miojo, cebola, palmito, biscoito, mamão, cogumelo, palmito, leite, adoçante, amaciante, sabão em pó, comprei também chá, creme de leite, comprei uma coisa que eu sempre queria comprar, tempero baiano, muito cheiroso, comprei mostarda,
biscoito de novo, abacaxi, couve-manteiga, margarina, melancia, azeitona, pão francês, tomates, salsa, linguiça, carne moída, batata, comprei bacon, mussarela, inhame, que eu já fiz para o José, mortandela, manga, comprei também tempero Sazon, torrada, molho de tomate, pão de alho, cocada, que uma delícia, mas a gente já comeu, leite de coco e batata palha. Essa foi as minhas compras, deu R$ 202 e é para passar o resto do mês. Se tiver que comprar, vai ser só pouquinha coisa, porque só tá eu e ele, né? Ele tá ali trabalhando, fazendo as coisas dele. E eu vim aqui encerrar esse vlog com vocês. Eu fiz o queijo da mussarela. A receita já foi ontem à noite no canal, né? Hoje é dia 12 de janeiro. É, amanhã é aniversário da Larissa, mas ela não tá aqui, ela tá lá em Santa Catarina, né? E eu já vou terminar esse vídeo por aqui. Eu simplesmente só vim mesmo pra terminar, porque agora eu vou fazer um almoço aqui e já vou começar a gravar um outro vlog de final de semana, tá bom? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Só falando uma coisa, me perguntaram sobre a mussarela, se ela derrete, né? O queijo derrete. Derrete sim, a minha derreteu. Eu vou fazer ainda uma receita com vocês para vocês verem, não hoje nem esse final de semana, mas semana que vem. Eu vou fazer uma receita e vou usar ela, tá bom? E também teve uma outra pessoa que falou que não deu certo. Se seguir a receita certinho, dá certo sim. E o gosto é a manteiga e a mussarela, né? Que nem eu comprei uma margarina, mas o sabor era manteiga. Então acentua bem o sabor da mussarela, tá bom? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar aqui na descrição do meu vídeo o link das minhas redes sociais, se vocês quiserem me acompanhar por lá, vai ser um grande prazer. Aos amigos que estão chegando, sejam muito bem-vindos, e aos que estão comigo, meu muito obrigada. Eu gostaria de pedir que vocês avaliassem esse vídeo, se inscrevessem no meu canal, comentassem aí, porque se vocês comentam, o YouTube entende que vocês estão gostando do meu vídeo e vai estar recomendando mais o meu canal. Um grande abraço e fiquem com Deus!